É isso aí, meu povo. Bom dia, gente. Bom dia. Eita, a família hoje reunida, né? Graças a Deus, pessoal. Gente, como é que está por aqui? Tá tudo tranquilo? Tá. Tudo em paz? Ah, graças a Deus. Criançada está aqui hoje. O David não estava no vídeo passado, né, David? Não, estava na escola. Para escola, né? Na escola. É, eu vim aqui, o David não participou do vídeo passado, mas hoje deu certo. João, naquele vídeo lá você falou que tinha sofrido um acidente, né? Foi. E aí, como é que tá a sua mão? Melhorou? Melhorou. O dedo não dói mais não, mas ainda tá inchado ainda. Só não faz doer. Eu acho que é porque ficou duro, né? Ô João, mas o dedo maior, esse dedão, você não consegue alinhar ele não? Não, aí ó. É o máximo que consegue, ó, é isso aí. O máximo, é. E o máximo que eu fecho é esse aqui, ó. Ó, ó, os outros eu fecho, né? E ele não, ó. Não chega a encostar na palma da mão, né? Uhum. Ficou mesmo com sequela, né? Você acha que o nervo que danificou, né, João? Esse daqui foi o nervo mesmo que ficou e esse quebrou. Que tá aí, ó. O do meio chegou a quebrar, não? Não, é o não. Outro, né? Que aonde que coloca a aliança, né? Foi, é. E agora esse daqui que coisou foi o nervo. Coisou o nervo. É. E aí tá duro. É, aí tá duro. Eita, e aí, João, como é que tá? Trabalho ou ainda nada? Ah, trabalho ainda nada. Mas assim que a gente... Hoje mesmo era pra me guiar ali pra fazer um negócio de ré, mas aí não deu, né? Uhum. Aí ficou pra mim olhar amanhã ainda. Só olhar mesmo porque eu já fazia até ficar, porque eu não podia trabalhar, né? Sim. Porque desse jeito que o meu serviço ia ficar muito abaixo. E o negócio que você estava sentindo era andou, cuspia sangue, parou aquilo ali? Parei de cuspir sangue. Parou, parei, né? Já faz dias que eu parei. Tô melhorando um pouco, mas quando eu vou espirrar, ainda é a mesma coisa. Dá aquela dor por dentro, é? É. Quando mas eu... nas costas ou no peito? Não, no peito mesmo, debaixo do... Debaixo da costela. É. Quando eu espirro, parece que você tá dando uma fracada. Assim, sim. Chegou, eu me trouxe. É, né? Ainda hoje eu espirrei a mesma coisa. Mesma coisa. Eu acho que é porque o pulmão infla, né? Pulmão enche de ar e aí deve pois tocar em alguma coisa que dói. Aí como já tá perto do dia 22, né? A minha volta, né? Lá no hospital. Aí já vai dar certo de eu mandar ele fazer tudo. Aí bater o raio-x daqui pra olhar o que é, né? É. É essa dor que eu ainda assim, porque já faz dias. Não era pronto. Pra estar assim não. Não era pra estar assim não. Sentir a dor não. E só dói quando eu espirro. Hoje já é 19, né? Hoje é 19. Hoje é 19. Daqui a 3 dias. Daqui a 3 dias, muito bem. Porque aqui é a minha volta, né? Foi marcado para 8 horas. Sim. Ô, David, você está estudando o dia inteiro, é? É, integral. E aí, como é lá a escola, tá gostando ou não? Não. Tá? Aí você merenda, almoça tudo lá, é? É. Por conta mesmo da escola. Eu tenho a merenda da manhã, tenho o almoço de meio-dia, que é 11h30, e a merenda da saída. E a merenda da saída. É. Graças a Deus que pelo menos já chega em casa já... Sim, a barriga cheia, né? É. Pois tá aí. Ô, pessoal, eu quero agradecer a todos vocês pelo carinho, tá bom? Pessoal que assiste a gente, né? Que assistiram aí o vídeo passado. Já merendaram hoje? Sim. Já tomaram café? Já, né? Vai. Graças a Deus. Fala, será a cabeça tão desanimado. Ele comeu um dele como 3 pão, né? 4 pão às vezes. Sim. Só comeu 2. Só comeu 2, né, dele? Ah, que as forças ainda tá fraca. E o dia ele foi um pouquinho pra comprar. Sim. Eu quero meu carrinho. Aí meu pai de comer 3. Pois pronto. Ô Valdênia, ela tava até falando em carrinho. Quando eu cheguei ali, eu vi um carrinho ali velho ali do... Batman. Do Batman, né, David? Um carrinho assim, bem surradinho. As crianças aqui, eles têm brinquedo ou não? Não tem. Eu tive brinquedo. Esse carrinho dele já acabou de achar. É ele que achou no lixo. Ele achou e trouxe. Ah, reciclagem, né, David? É. Reciclando. Ele não tem nenhum tipo de brinquedo, nem boneco, nem panelinha, nem carro, nada. Não tem nenhum tipo de brinquedo. Pois é. E parece que aqui nem televisão não tem, né? Porque tem, a sala aqui de vocês não tem uma cadeira, não tem sofá, né? A única cadeira que nós temos. Ah, tem. É verdade, só e tem a cadeira e este mini puff ali, né? É que eu fui pra ganhar ainda. Vocês ganharam, foi? Ele ganhou. Ele ganhou. O colega dele deu a ele. Ah. Não.
Porque ele arrumou uma madeira, sabe? Uma madeira de uma cama velha. Ele foi e arrumou pro cara. O cara foi deixar aí. Aí que ele faz? Ele que faz, é? É. Pra vender. Ele deu. Pois pronto, pois tá aí. E eu vim aqui, pessoal, pra gente gravar este vídeo, saber a notícia do João, né? Como é que tava aqui a recuperação dele. Muita gente assistiu aquele vídeo. Obrigado a você que acompanhou. E eu vim aqui para trazer também uma ajuda, né, da nossa amiga Maria de Nova York. Ela também assistiu o vídeo e ficou sensibilizada com a situação aqui do João, né, sem poder trabalhar, trazer o pão para dentro de casa. E minha amiga mandou aí uma cesta para ajudar vocês, viu? Tá certo. Vai ajudar? Vai ajudar. Pois bora lá pegar, João? Vamos lá pegar? Consegue já pegar algum peso ou não? Já consegui. O meu suave é que eu não posso espirrar. E se eu espirrar, eu sinto como se tivesse uma pontada. Uma pontada grande. Certo. Mas já peguei já. Então bora pegar. Vou pegar aqui as... É isso aqui? É isso tudo. Vixe, Maria. Isso mesmo. É tudo nossa, isso. Aí. Essa daí é pesada, viu, Valdênia? Ela dá, acho que dá mais de 30 quilos. Você não consegue pegar ela, não. Tem que ser duas pessoas. Bora. Tem outra. Isso aqui é bonito. Tem outra ali dentro do carro, Valdênia? Ximaria. Meu Deus, que cesta grande. Não, David, não pode, não. Eu posso. Cara, não tem problema, não. Rasgou a cesta, foi? O saco grande? Ah, é frágil, né? O peso era grande, não tem problema, não. Tira só esses produtos de limpeza de cima, tá bom, João? Pra não passar não, o gosto. Não. Pronto. Ai, meus olhos. Aí, que maravilha. Cadê o valor, João? Vou mostrar aqui quanto foi essa cesta. Tira aí dessa conta. A minha amiga Maria. A minha não, a nossa amiga, né? É. Maria de Nova York. R$500,19, viu? Está aí. É uma cesta que já dá aí para ajudar com certeza muitos dias aí, né, João? Claro, a gente ficou surpreendido porque é muito grande, tá certo? Muito grande. Muito grande. É. Olha aí, tanto de coisa. É uma grande ajuda que a gente tá sem nada dentro de casa, né? Uhum. As crianças comer. Também não tinha sabão para lavar roupa, tá certo? As roupas tá tudo. É onde ela tava falando. Sim. Sabão. Tava sem sabão, né? É. E agora tem uma caixa de sabão grande aqui, né, Valdênia? É, por isso que eu tô rodando aí que eu já me alivei logo. Ah, tem. É. Tem produto de higiene também, né, gente? Pessoal aí. Tem até um kit, né? É, shampoo. Aqui é um kit com creme. Shampoo com creme, né? É. Aí tem um kit de shampoo com creme também pra vocês tomarem banho e ficar cheirosos. Pois muito bem. João. Pra você que não tava podendo trabalhar, né, meu amigo? Agora já vai tirar um peso grande, né? Vai tirar um peso grande, viu? Peso grande mesmo. A preocupação aqui que vocês têm maior é o aluguel. Maior agora é só o aluguel, né? Porque já é aqui no dia 20, né? Aí é amanhã. Amanhã, né? É. Aí tá maior que aquele dia, né, João? É. O aluguel de vocês é quanto aqui? 350, né? É. Está aí. Já é amanhã, né, João? Já é amanhã, já. Mas graças a Deus, uma coisa já foi resolvida, né? Já, graças a Deus já... Estamos felizes, contentes por isso, né? Já não é Maria. Maria, de Nova York. Assistindo nós lá nos Estados Unidos, viu? Queremos agradecer, né, a Dona Maria por este enorme presente que ela deu, né? Uhum. Porque a gente tava sem nada e receber uma cesta dessa é uma surpresa, né? Muito grande, a gente fica... contente, alegre, quero agradecer todo o meu coração, a senhora, que Deus lhe abençoe. Muito obrigado por a senhora trazer o alimento para o meu filho. Muito obrigado de coração. É isso mesmo, Dona Maria. E aqui nessa sacola são as cartelas de ovos, né, João? De ovos, acho que tem duas cartelas aí, né? Uhum. Então pronto. Gostou, David? Gostei. Ficou feliz? Uhum. Agora ele merenda. Agora sim, né? Pois pronto, que maravilha.
Aqui, João, é onde vocês guardam as compras, né? É, aqui é onde eles guardam as compras, que a gente... Vocês não tem aqueles armários mesmo de porta, né? Aí, esse daqui ela já ganhou da mãe dela, né? Já, né? É, esse daqui. É tudo improvisado aí. É tudo improvisado. Está aí, olha só. Essa geladeira já tem quantos anos, João? Rapaz, tem um bocadinho, porque quando eu comprei ela, já comprei de segunda mão. Ah, já comprou de segunda? Já comprei de segunda mão já, né? Mas como era a tintura dela? Era muito enferrujada assim, não? Não, ela era só um pouco. Só que como ela já está com mais de 5 anos que nós temos ela, né? Aí foi. Ficou mais. Ficou mais enferrujada. Mais enferrujada. É, tá bem acabadinha, ela não tá até por cima também. Tá. Os pés dela ali é o que? Uma telha? É uma telha. Tô vendo uma telha ali embaixo. É, a neném aqui é que é a especiosa nisso, né? É? É. Aí a Valdeno faz essas gambiarras aí. É. Os pés da geladeira é uma telha, do fogão é um tijolo. E o ventilador é aquele que tem uns pezão alto, né? Aí como os pés quebrou, ela agarrou e grudou na cadeira. O ventilador? O ventilador, e aí tá. Aí fez uma adaptação. O ventilador com a cadeira junto. Ela adaptou. Mas rapaz. Acho que a NASA tem que vir pra cá estudar a Valdeane. Chama ventilador cadeira. Estudar aqui as ideias da Valdeane pra ver se não dá certo ela trabalhar na NASA. Né? Pois pronto, aí ó. Rapaz, tá enchendo? Tá enchendo já. Tá enchendo. É muita coisa, né? R$500 aí. Só de arroz aí tem o que, João? Acho que tem mais de 10 quilos, né? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 quilos. Aí. A goma? É. A goma, essa goma que ela já vem molhada, é bom estar na geladeira para resfriar, viu? Ela dura mais, né? Peraí. Aí. Botei os ovos aqui já. Ele já colocou os ovos aí? Foi. Com sacola e tudo, foi? Foi. E ela pinga água, sabe? Ela pinga? Ela pinga água embaixo. Olha o que foi improvisado. Porque isso aqui também já tava caindo, colocou, né? Colocou uma tela aí embaixo, aí nós, aquela tela dali. Sim. Aí nós jogamos aqui, ó. É pra moldar não... Improvisou, né, João? É, improvisou pra moldar não cair o congelador, né? Agora gelar aí tem muito, tem? Tem. Deve estar pesado esse congelador, né? Aí deve ficar aí, enche que tampa aí. É, tem. Pois é, pelo menos uma vez de semana é bom desligar ela pra descongelar tudo. Esse aqui, mortadela, tem muito. Aí tem muita mortadela, hein? Vamos comer muita mortadela. Porta fechando. Hoje nós comemos muita mortadela de frango. Gosta, é desde? Tudo, eu farofa. Amo. É? Já chegou de frango que dá pra comer com um pão, né? É só sim. Cortar assim, com um pão. Ah, pois tá aí. Não vai caber, não? Tem a caixa. Tem a caixa. Os macarrão. Cabe aí, tem espaço aí, Valdeane. É isso, é só organizar o arroz. O tempo todo tudo misturado. É porque ele colocou bem espalhado, é. Apressado. Dá certo. Deve ligar a luz aqui, deixa pra clarear um pouquinho, por favor, deixa. Oi. Aí. Pronto. O armário tava vazio, mas agora... Tá cheio. Tá cheio que não tá nem cabendo, né? Tá cheio. É, ô benção. A fé também veio muito, não foi? Tá cheio. Foi. Eita. Tava tendo café ainda? Não. Só um pouquinho. Já tem um pouquinho aqui. Só um pouquinho, né, João? Só um pouquinho. Ah. Agora tem. Agora tem. Não, não vai caber, não. Uhum. E agora ela vai poder também lavar as roupas, né, João? Porque chegou sabão. Já chegou muito sabão, né? E ela gosta muito de estar lavando roupa. Né? Coisa que o homem faz é lavar roupa. E é? É. Gosta de lavar roupa. Ela acha ruim quando não tem sabão, essas coisas. Pois pronto. E essa cestinha aí, nem tem onde colocar agora, Valdeane? Essa aqui é deixa as coisas dentro mesmo, né? Deixa dentro, né? Tem os leites, os pacotes de leite em pó, né? Aí vai usando aos pouquinhos. Então pronto, tá aí, pessoal.
Tá amarrado aqui. E as bichas de dentro se quebrou duas, tá? Se vai tá só três. Três não, é? Quatro. É três. Tá certo, sim? É, quebrou duas. Aí tá... É, tem quatro. As presilhas aqui já fez só amarrar com cordão, assim, foi? Foi eu que amarrei quando se quebrou a bichinha dentro, que eu fui ajeitar, né? Pra evitar das crianças meter o dedo aí, né, Valdemir? É, pra evitar. Um acidente aí na hélice, né? É. Pois pronto, aí uma adaptação. Beleza. É isso aí, meu povo. Olha, agradecendo a todos vocês pelo carinho. Encerrando aqui mais um vídeo, né? Com essa família linda. Gostaram, né, pessoal? Sim! Armário cheio agora, né? É. Graças a Deus. Sinônimo que tem comida aí para muitos dias. É. Então é isso. Pessoal, muito obrigado a todos. Fica com Deus. Não esqueça de deixar o like, joinha e de se inscrever aí no nosso canal para dar nossa força. Acompanhe também aí os nossos vídeos, né? Nas redes sociais, no Facebook, Instagram. Também a gente está postando novidades por lá, viu? E tchau, né, pessoal? Tchau, tchau, meu povo! Tchau. Larissa! Tchau, Larissa! Tchau! Tchau, linda! É isso aí!